fortes raios que acontecem no Brasil durante uma tempestade viraram tema de documentário. O filme Fragmentos de Paixão foi realizado pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. E além dos aspectos científicos, a obra também conta histórias reais de quem já foi vítima deste fenômeno natural. Só no Brasil, os raios matam quase 150 pessoas por ano. São quase 60 milhões de descargas atmosféricas por ano no país. E o fenômeno que ilumina o céu pode ser fatal. Cerca de 500 brasileiros são atingidos anualmente pelos raios, que causam a morte de 130 pessoas. Esses números inspiraram um documentário que mistura ficção com realidade. A gente tem as informações que estão presentes no telejornalismo para fazer com que as pessoas se protejam dos raios, mas temos também uma linha reflexiva, a linha do cinema ficção, para fazer com que as pessoas se interessem pelo assunto, se impressionem e isso esteja em telas de cinema. A produção, que estreia nos cinemas na próxima sexta-feira, faz parte de um projeto de divulgação sobre os riscos que as descargas elétricas trazem à população. O trabalho conta a história de 6 personagens que tiveram suas vidas transformadas por causa do fenômeno. Uma é a gaúcha Cecília, filha do estadista Assis Brasil, que morreu no século passado, atingida por um raio enquanto cavalgava. Ela tem um peso muito grande na história e falamos de outras peculiaridades aqui do Rio Grande do Sul. Os raios são diferentes aqui, eles são mais ramificados, mais intensos. Falamos sobre essas características. Temos relatos de Bento Gonçalves, que já achava as tempestades impressionantes aqui nos Pampas. E temos também até os próprios farrapos, que acreditavam que os soldados que haviam morrido estavam lado a lado com eles, cavalgando nos céus, porque ouviam o barulho dos trovões constante, ecoando nas mentes da mente deles enquanto eles batalhavam. E falando no assunto, será que há chances de raios amanhã aqui no estado? Boa noite, Daiane. Boa noite. Pois é, amanhã ocorre um ingresso de ar quente e umidade alta na metade oeste do Rio Grande do Sul. E essas condições associadas podem causar a formação de temporais. Essa área de instabilidade avança e deve atingir o centro e o sul do estado ainda na quinta-feira. E vai fazer bastante calor em todo o território gaúcho. Dia ensolarado na região metropolitana, máxima de 28 graus em Porto Alegre. Poucas nuvens no litoral norte, pela manhã faz 15 graus em Torres. Aumento de nebulosidade no noroeste e também na região central, o que deve trazer precipitações à noite. Máxima de 28 graus em Ijuí e de 29 graus em Santa Maria. Pancadas no decorrer da tarde na fronteira oeste. Os termômetros marcam 31 graus em Uruguaiana. Propor coletivamente projetos para a melhoria das condições de vida dos moradores da Vila Tronco é o que está sendo discutido na própria comunidade. E o que for decidido entre ideias, projetos e estratégias será apresentado à Prefeitura da capital para aplicação na área. Este arquiteto decidiu se envolver em um projeto para melhorar a vida dos moradores que convivem com as obras de duplicação da Avenida Tronco, na zona sul da capital. Na Associação Comunitária da Vila, ele lidera um grupo de 30 pessoas, entre arquitetos, estudantes e representantes dos moradores. No início, era para ser elaborado apenas um projeto urbanístico. Trata-se de uma obra que tem um componente social muito grande, muito sério, e, portanto, cabia exatamente numa análise que o conceito Spontaneous City pode fazer e atualmente tem feito. Seguramente aparecerão estratégias para definição da utilização do lixo de uma forma mais racional e adequada e mais rentável para a criação de um centro de capacitação, centro de aprendizagem, digamos assim. E, naturalmente, a questão relativa aos espaços abertos, que são muito exíguos, muito praticamente inexistentes. Os brasileiros contam com a ajuda da Spontaneous City, uma entidade europeia que propõe melhorias urbanísticas para áreas de vulnerabilidade social. A holandesa René Nicolas diz que está impressionada com a organização da comunidade. Um lugar que nem esse, que foi organizado muito pelos moradores próprios,
isso não existe na Holanda. Então, e a gente gosta de ver, obviamente, fica impressionado de ver o que as pessoas lutam, o que eles fazem para melhorar a vida deles. A Vila Tronco tem muitas ruas estreitas, um problema que o grupo de trabalho quer resolver. A gente identificou os pontos dentro da comunidade que tem difícil acesso para os bombeiros, para o socorro, para SAMU, que tem vielas e tem becos que é impossível entrar. Com a duplicação da avenida, mais de 1.500 famílias estão sendo realocadas. As que permanecem temem também ter de se mudar. O grupo quer criar uma ONG de apoio a regularizações fundiárias. A gente está pensando no pessoal que vai ficar para fazer essa regularização, né, da área, que possam garantir que eles não vão sair amanhã ou depois, assim como está saindo esse pessoal agora. A presidenta Dilma Rousseff sancionou hoje medida provisória que autoriza a transferência da concessão do direito de exploração dos serviços de táxi para os herdeiros do titular. Segundo ela, a medida garante renda às famílias em caso de morte dos taxistas. E antes de encerrar, uma lembrança. O TVE Repórter de hoje aborda a artrite reumatoide. A doença, caracterizada pela inflamação das articulações, atinge 1 milhão e 800 mil brasileiros e 1% da população mundial. O programa vai ao ar daqui a pouco, às 10 horas da noite, aqui pela TVE. A reprise acontece na sexta-feira, às 8h30 da noite e domingo, às 6 da tarde. E o Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha nesta quinta-feira no TVE Notícias. E no Jornal da TVE, primeira edição, ao 12h30. Nós voltamos amanhã às 19h30 da noite. Uma boa noite para você. Uma boa noite para você e até amanhã.